Lucas usa o pé direito, toca para quem vem de trás. Quem aparece é Rodney. Achou o espaço, o pé direito do Rodney. Clebson. Tenta em velocidade por baixo dele, chega para cortar e corta bem aqui. Lateral esquerdo do Icasa, chegou bem o Rodney. E Ronaldo, Rodney, na cabeçada. Cruzamento da direita, a bola vem para Marinho, Donizete passa por ele. Clebson chega dividindo. Rodney. Faz o lançamento aqui do Clebson. Clebson marcado pelo Rodney. Ainda Clebson. Faz ali a proteção, tenta fazer a finta. Chega na dividida também Marinho Donizete com o Cleberson. Tirou Rodney. Autor do gol, Diego. Joga no Cleberson. Cleberson se manda, linha de fundo, tenta cruzamento. Cima dele fechou o espaço ali o Rodney. Ganha o escanteio, o time do Boa Esporte. Aí o Diego. Não consegue dar a sequência, chega bem para cortar ali. Quem corta é o meia-dúzia, o Rodney. Tem escanteio.